falar assim, olha, dessa história das manchetes, que tá aí nas manchetes dos jornais, veio parar aí, agora é uma briga, né, na justiça, até do Luciano Huck e do Rafinha Bastos. Então tá aqui, manchete do jornal O Dia, Rafinha xinga Huck e depois volta atrás. Humorista chama apresentador de playboy por ser pego na lei seca e depois se arrepende. Huck vai processar, diz a chamada de primeira a página do jornal O Dia do Rio. E aqui o jornal O Dia diz o seguinte: polêmica acabará na justiça. E diz assim: Rafinha Bastos xinga Luciano Huck no Facebook e depois se desculpa, caso pode gerar processo. E o Rafinha dizendo: errei e por isso peço desculpas, mas parece que o Luciano Huck não aceitou. Aqui também é o jornal Folha de São Paulo dando essa manchete dessa briga. Aqui, olha, após críticas, Huck diz que vai processar Rafinha Bastos. O apresentador Luciano Huck diz que vai processar o humorista Rafinha Bastos, que o chamou de playboy inconsequente no Facebook. Huck teve sua carteira de habilitação apreendida domingo no Rio, depois de se recusar a fazer o teste do bafômetro em uma blitz. Em sua página no Facebook, Bastos zombou do incidente e disse: Luciano, você bebeu antes de dirigir, fez M, mas não se preocupe, né? Para a maioria do país, comunicador filho da P não é aquele que coloca a vida dos outros em risco, é aquele que fala o que pensa. No texto, afirmou ainda que o Global faz assistencialismo e teatrinho na TV. A assessoria do Luciano Huck informou que ele já se pronunciou, já se pronunciara, na verdade, na rede social. Deveria ter seguido o exemplo da minha esposa e ir de táxi, referência ao hit cantado por Angélica nos anos 80. Apoio a Operação Lei Seca, escreveu. E a assessoria disse que Huck entende que as grosserias gratuitas e desproporcionais do comediante devem ser tratadas nas esferas do judiciário e assim serão. Procurado, Bastos disse que se manifestaria na internet. No Facebook, o ex-CQC pediu desculpas. Personifiquei a minha ira contra a hipocrisia do planeta na figura do Luciano Huck. Acabei transformando o caso em um palanque para despejar ofensas pessoais contra o trabalho do apresentador. Atitude desnecessária, feia, definiu o próprio Rafinha sobre o que ele fez. Não sei se haverá algum processo judicial contra mim. Estou aqui apenas para deixar claro que dessa vez sinto que me equivoquei, disse o Rafinha Bastos aqui em foto, ao lado da foto do Luciano Huck. Tá aí, né? A gente tem a carta na íntegra, inclusive. A gente já tinha ontem, lembra, Lordelo? E nós falamos assim: ai, nossa, isso daqui vai estar tanta encrenca, não vamos nem ler essa carta no ar. E aí, hoje os jornais acabaram dando aí a carta. Eu vou ler, dá tempo de ler rapidinho aqui, diretor, para o público, né, que não participa aí de rede social, poder entender direitinho como é essa carta do Rafinha Bastos, que o Lordelo também vai comentar aqui com a gente, e você ter dados para ter aí a sua própria opinião. Então, a íntegra da carta do Rafinha Bastos está inclusive no site Ego. E diz o seguinte: carta para Luciano Huck. Luciano, você bebeu antes de dirigir, fez M. Mas não se preocupe, para a maioria do país, comunicador FDP não é aquele que coloca a vida dos outros em risco, é aquele que fala o que pensa, fique tranquilo. No fundo, você está pensando: só bebi um pouquinho, estava a 20 km por hora, essa lei é muito radical no Brasil e com a dose que bebi, eu não seria sequer multado em nenhum outro país. Não é isso que está na sua cabeça? Eu sei que é. Eu conheço cabeça de playboy inconsequente, é aqui que o Huck começou a ficar bravo. Mas é claro, continua a carta do Rafinha Bastos, mas é claro que você não vai dizer nada disso, sabe por quê? Porque dizer o que pensa é mais arriscado do que dirigir alcoolizado. Você nunca falou nada que desagradasse o seu público, não é? Não é em um momento de crise que você irá fazer isso, tô certo? Diz a carta do Rafinha. Você não vai jogar fora toda uma credibilidade construída durante anos de assistencialismo barato
barato na TV, não é? Para se sair bem desta, segue a minha dica, fala que não agiu certo, isso, veste aquela máscara de celebridade arrependida e vai para a TV fazer de conta que você se importa com o assunto. Melhor ainda, faz campanha contra a combinação direção mais álcool, perfeito, nossa, vai pegar super bem, o povo vai te amar ainda mais, genial. Bem, nem sei por que estou aqui dando dicas, você sabe muito bem o que fazer, afinal, teatrinho falso na TV é a tua especialidade. Tenho certeza que tudo vai acabar bem e da próxima vez, se não for atrapalhar muito a sua vida, tenta não colocar a vida dos outros em risco. Pega um táxi seu e fala outro palavrão que o Luciano também não aceita e diz que é desproporcional a reação do Rafinha ao fato, né? E que realmente ele vai tomar medidas cabíveis e necessárias. Enfim, olha, achei também a maneira como o Luciano Huck conduziu essa história da lei seca, da blitz, em que ele foi pego, totalmente equivocada, ainda mais as desculpas que ele deu, tentando tapar o sol com a peneira. A gente falou isso aqui ontem. Essa história do voo de táxi parecia até deboche da cara das pessoas, na verdade, né? Agora, o Rafinha, ele já está se desculpando, ele percebeu que foi desproporcional, ele ficou indignado, como muita gente ficou, como nós ontem falamos aqui, puxa vida, gente, não é assim, não é? Como é que diz? Porque o Luciano Huck falava assim, eu apoio a operação Lei Seca, apoio a Blitz, apoia tudo e não se submete ao que se pede, ao que as autoridades estavam lá, vamos fazer o teste do bafômetro e diz não, como não é o único, e a gente ainda disse isso aqui, a maior parte dos artistas pegos em Lei Seca, a gente não vai contar os anônimos, eu expliquei também por quê, não dá para praticamente 200 milhões de brasileiros um conhecer o outro. As pessoas que são nacionalmente conhecidas, elas que são ponto de referência de comportamento. Claro que não precisam virar escravas disso, mas né, quanto mais cidadão brasileiro for correspondendo a tudo que possa fazer desse país um país sério, isso é importante, porque o exemplo sempre fica. As pessoas gostam, admiram e vão entender aquilo que o outro está fazendo e quem sabe querer seguir também os mesmos passos. E ele não fez nada disso. Ele fez o que todos os outros fizeram, com exceção do Matheus Solano, como a gente disse aqui, falou o que ele quis, o público é dele, aceita, não aceita, mas a gente também diz que isso não afeta a imagem dele, que não é porque você faz uma coisa errada, que tudo que você fez na vida está errado, ou que isso afete até o trabalho dele, como o Rafinha colocou na carta. Agora, isto posto, porque é a minha opinião, eu acho que não precisa chegar mesmo às vias de fato, porque olha, se ele fez a carta, se ele postou no Facebook, se ele exagerou, o próprio Rafinha já está reconhecendo tudo isso e já está se desculpando e falando que naquele momento ele representou a indignação nacional em relação a um fato de que as pessoas bebem e saem por aí dirigindo. Por menos que seja a dose, por pequena que seja a distância, é uma infração da lei, não é? Agora, realmente, eu acho que não precisa chegar nisso, não. O Rafinha já está dando outro rumo, né, na carreira dele, na vida dele, já se desculpou, então podia ficar numa coisa assim, civilizada. Se o Luciano errou do lado, o Rafinha errou do outro, o Luciano já explicou a parte dele, o Rafinha também já se desculpou, podia ficar tudo em paz aqui pra frente, né? Vira a página. Sônia, eu acho que essas discussões, quando envolve uma celebridade em ocorrências policiais, no mínimo você vai provocar em redes sociais e na mídia em geral uma discussão sobre um determinado tema. Nós temos aí a chamada famigerada lei seca. E a famigerada lei seca, todo mundo sabe, aquela pessoa que bebeu, ela não assopra o bafômetro. Ou seja, o jeitinho brasileiro constante dentro da lei é utilizado por aquele que infringe a lei. E quando isso ocorre com uma personalidade conhecida, é óbvio que, no mínimo, gera uma discussão. Mas o importante é que essa discussão chegasse em Brasília e que os legisladores federais pudessem fazer o quê? Corrigir. Nós temos que extrair da lei brasileira esse jeitinho. Essa coisinha de você ter um plano B. E o plano B é sempre você contornar a lei, porque a nossa preocupação qual é? Milhares de pessoas se recusam ao bafômetro. Só que algumas que não são pegas nas blitz, elas atropelaram, elas mataram e elas saem impunes. E eu vou trazer um caso aqui de uma pessoa famosa que me indignou, que foi do humorista Shaolin.
que sim, hoje está numa sim. cama em estado uhum. quase que vegetativo, enquanto que a pessoa que atropelou já foi condenada, fugiu do local, não fez o exame do bafômetro e não aconteceu absolutamente nada. Então uhum. são esses absurdos e essas brechas que deveriam ser corrigidas, mas eu não sei o que precisa comover mais ainda o legislador federal para promover essas mudanças. Uhum, tá certo, é isso mesmo.